Make yourself epic. Ô galera, já fiz mais uma refeição, agora tô aqui na minha academia do hotel. Vou pegar aqui uma esteira, fazer um trabalho aeróbio. E amanhã sim, amanhã a gente vai procurar uma academia para fazer um trabalho de musculação. E na sexta-feira, como já falei, pesagem. Fica acompanhando aí o canal Veralnet, que tá rolando aí no Campeonato Brasileiro. Fique ligado.